Fala aí pessoal, beleza? Lázaro na área para mais um conteúdo de FIFA 21. E nesse vídeo eu vou te mostrar como completar os objetivos que precisam serem feitos dentro do Squad Battles de forma mais rápida e de forma mais simples, utilizando aquele bug, utilizando aquele glitch, aonde você não precisa jogar a partida inteira. E nesse vídeo eu vou te mostrar um método que funciona 100%, irmão, 100% das vezes que eu utilizei, deu certo. Para você que é novo por aqui, está conhecendo o nosso canal agora, aproveita para se inscrever, ative todas as notificações e se você gostar do conteúdo, deixa aquele like para fortalecer, irmão, porque ajuda demais. Bom, como vocês podem ver, estou aqui aonde mostra os objetivos. Eu fiz ali dois objetivos ao mesmo tempo, tá? Então, da UCL e os feitos de um clube. Então, são os carinhas que são ali jogadores de primeiro dono e o CL. Então, falta um para completar, tá? Os dois. E aí, a gente vai lá no Squad Battles agora, que aí eu vou te mostrar como a gente funciona. Esse bug, rapaziada, esse glitch, ele funciona para qualquer objetivo que você precise fazer dentro do Squad Battles. Lázaro, em qual nível esse glitch, esse bug funciona? Até o presente momento, eu testei lá no método lendário, tá? Na dificuldade lendário. Então, assim, no Ultimate funciona? Eu acredito que funcione também. Só que o problema do Ultimate, mano, é que para você conseguir fazer os gols é um pouco mais difícil. Então, basicamente, o que que eu faço? Vou voltar aqui para vocês entenderem. Geralmente vem um time mais fraco por atualização. E no meu caso, ó, o time que eu joguei foi esse daqui. Praticamente só tinha ali o jogadorzinho bronze, né? Tinha alguns ouro ali, mas a maioria deles bronze, então foi bem fácil. Acho que eu ganhei esse jogo por 2-0, exatamente isso, 2-0. Então, o que que eu vou fazer agora? Vou atualizar aqui, tá? E aí a gente vai pegar aqui qual elenco? Puta merda, fudeu. Só elenco brabo? Caralho. Nesse caso, rapaziada, o que que eu faço? Quando vem elenco brabo assim, não dá pra atualizar de novo, tá? Então eu olho aqui qual é o elenco mais, digamos assim, o elenco mais fraco para a gente poder enfrentar. Às vezes costuma vir dois elencos fracos, porém, como a EA está manjando que a gente está utilizando muito esse bug, ela está mandando elencos mais difíceis. Dos 20 jogos que eu atualizei, não teve nenhuma atualização aonde eu consegui fazer dois jogos contra dois times fracos, tá? Sempre ali um time fraco e os outros três times mais fortes, beleza? Começo do jogo, já fiz as minhas três substituições ali, colocando melhores jogadores do meu elenco. E agora a gente vai ter que tomar muito cuidado aqui para não tomarmos um gol, tá? Eles têm ali, é um time que não é tão fraco, não é um time bronze dessa vez, é um time ouro. Vou tentar jogar ali contra um time ouro. O primeiro tempo, galera, geralmente eu jogo para poder tentar fazer um máximo de gols possível, tá? Então ali costuma fazer 2, 3, até 5 gols ali no primeiro tempo. E aí o bugzinho eu faço no segundo tempo, que é para mim ficar de boa, tá? Rapaziada, show de bola, final do primeiro tempo. Conseguimos ali fazer os 5 gols que a gente precisava. E agora, meu irmão, é o seguinte, ó. Presta atenção, ó. Vou recuar a bola aqui, pá. Tentar sair do gol. A primeira vez, falhou. Mano, isso é normal. Você vai tentar algumas vezes até você conseguir. Então, a máquina pegou a bola? Show de bola. Vamos lá. Beleza, eu vou sair aqui. E aí é o seguinte, por quê? Tá vendo aonde que a máquina tá, ó? Ó. Ó, toquei, né? Vamos ver ali. Se a máquina não entrar na área,
Irmão, esquece, o bug tá feito. Se a máquina colocou o pezinho dentro da grande área, não deu certo, tá? O bug não deu certo. Por mais que eles demorem para poder pegar a bola, uma hora eles vão ir lá, tá vendo? Ó, é isso que acontece. Então, não se iluda e tome cuidado. Porque às vezes tá um jogo mais chatinho e aí você acha que deu certo e não deu. Aí o que que eu vou mostrar para vocês? Pelo que eu percebi, tá? E aí não existe nada oficial, rapaziada, nessa information. Não existe nada oficial nessa information. É, pelo menos é o que eu faço e dá muito certo. A parada é a seguinte, ó. Vou sair tocando a bola aqui. Eu tentei daqui de perto, né? Não deu certo. Aí o que que eu faço geralmente? Eu venho aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu espero o time recuar e eu passo com a bola do meio de campo. Não sei se tem alguma coisa a ver, mas presta atenção agora, ó. Viado! Ai, que burro! Dá zero pra ele! Então aí, rapaziada, nesse caso, deu certo, tá? Chutei ali, deu certo. E aí, como que eu sei que bugou? Mano, realmente bugou. Como bugou? Ó, aqui, ó. Tô mexendo no analógico. Deixa eu ver se eu consigo ativar pra vocês aqui. Vai contar aí, o tempo vai contar. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui o controle pra vocês. Ó, tô mexendo no analógico, mano. Era pro goleiro. Ó, tô mexendo nos dois analógicos. Era pro goleiro se movimentar. Então bugou. Então se você soltou um pouquinho, deixa um pouquinho para confirmar. Tipo, tocou no goleiro, tocou de lado. É, e os caras chegou na entrada da grande área ali. Faz esse teste. Roda o analógico para um lado, roda pro outro. Se o goleiro encostar na bola, provavelmente não vai ter dado certo. Se o goleiro não encostar na bola, pô, show de bola, deu certo. Então, basicamente é isso daí. No começo, a gente apanha um pouquinho para poder fazer, mas depois é isso. Agora eu vou soltar o controle, eu vou ali dar um cagão, vou lavar uma vazia, fazer qualquer coisa que eu quiser agora. E no final do jogo, a gente volta, beleza? Chegamos aí aos acréscimos da partida, o jogo vai finalizar, né? Chegou ali na hora que deu o finalzinho, acabou o jogo, show de bola, bug concluído. Como vocês puderam perceber ali, a máquina fez um gol, na verdade eu fiz um gol contra, não sei se ficou na edição aí. Às vezes acontece, o goleiro é meio doidão, é meio sem controle, mas funciona muito bem, rapaziada, esse bug aí. E com isso, nós concluímos, né, mais dois desafios do swap. Funciona muito bem. E de quebra, a gente ganhou 700 coins. E fizemos 2.410 pontos no squad. Mano, quase toda semana eu tô utilizando esse bug para pegar o Elite no Squad Battles. Essa semana eu não devo pegar porque eu fiquei com bastante preguiça e tinha outras coisas para poder fazer, mas ajuda bastante. Bora lá pegar ali as nossas cartinhas dos objetivos. Estamos quase chegando no final desses objetivos para a gente poder pegar todas as nossas recompensas. Faltam apenas 3. Show de bola. 1. Bora mandar para o clube. Oi. E aí pegamos aqui agora o segundo. Viram, rapaziada? Bem de boa, bem tranquilo, sem segredo. É um bug, é um glitchzinho que você pode usar aí para várias coisas dentro do Squad Battles. Eu vou ficando por aqui. Vou deixar aí em algum lugar nessa tela dois vídeos para você escolher um dos dois e continuar assistindo no nosso canal. Eu volto em um próximo vídeo. Um forte abraço. Tchau. Fui.